ela tem cartão. Boa tarde, irmão. Só parando no bicicletário, valeu? Deixa guardado aí, tá? Oi? Desculpa, não entendi. Vai chegar aqui, ó. Acho que umas 9 da noite, por aí. Tá sendo filmado ali? Ah. É, hoje não podia nem botar aqui, já estamos liberando pra galera. Entendi. Não, é que eu tô ligado que não pode embarcar, né? Não, mas nem você sabe o que acontece. Porque, como entende da rainha, fez isso. Foi botando o despertário. E aí foi sumir. Ah, mas aí é foda uma também. Uma fera. Beleza, obrigado. Hein? E aqui é a saída, tem que entrar pelo outro lado. Oi? Eu vim de Irajá, mas eu deixei a bicicleta aqui no bicicletário, não embarquei com ela. Não, eu tô ligado que hoje tá proibido. Peguei, valeu.